E aí galera, aqui com mais um vídeo de Heroes of the Storm. E hoje a gente vai voltar a fazer as análises de replay. Yes! E só lembrando, gente, queridinhos, teve o torneio da Blizzard, tá? E logo eu estava viajando, e logo quando eu cheguei, fui convidado a comentar o torneio, as finais do torneio lá com o Mewtwo, o Kayane e todo mundo. Então, se vocês quiserem ver, tá tudo no canal do Mewtwo. Eu vou colocar aqui embaixo, tá? Mas também tem a Twitch, tudo certinho. Porque o pessoal que apareceu gostou bastante. Gostaria que vocês também vissem. E como é dele o conteúdo, que ele se propôs a fazer tudo isso, então, por favor, apareçam lá. Tá no VOD da Twitch dele, que eu vou colocar aqui embaixo. Se não me engano, também tá no YouTube dele, tá? Mas tenho quase certeza que tá lá, porque no Twitter apareceu e... acredito que tenha aparecido. Bem, voltando. Gente, a gente vai ver o nosso grande anime... esse aqui é o Djalma. Tá, desculpa, eu gosto do Djalma, acho um nome super simpático. E Djalma já é um dos meus prediletos. Por quê? Porque disse Djalma, cada um, não sou um bom healer, como vai ver. Porém, aí vem. Ou seja, ele já tá falando o seguinte: eu estou indo porque eu preciso, mas vamos ver o que dá pra melhorar, não é mesmo? Mas eu gosto de pessoas que falam assim, ó, estou pecando nisso. Porque você saber que é um problema pra você, já é metade do caminho andado. Tá, então a gente vai ver o que vai acontecer aqui. A gente tem o time dele, ele vai ter o ETC e o Alarak, o ETC e o Artanis na frente. No meio, ele e o Alarak e a Vala meio junto com eles, um pouco mais atrás, mais ou menos 2-3. O time adversário já é um pouco mais complicado. Por quê? Porque eles têm Diablo, Muradin. Aí eles vão ter Maltael e Greymane, tá? Então a gente vai ter três na frente, Diablo, Muradin e Maltael. O Greymane lá atrás junto com Kael'thas ou na frente pulando com o Lobo. E detalhe, quando a gente vai ver o básico, né? A gente vai ver como é a fonte de dano do adversário e como é o heal do seu time, tá? Lembrando que o time adversário não tem healer. Ok? Time adversário não tem healer. O time da direita tem healer. Beleza? Ah, então quer dizer que o time daqui vai... não, não tem nada a ver. Porque, de novo, o Uther, ele tem um burst de heal. Ele solta na frente... aí ele solta o cura em um cara. E é isso aí. Tipo, ele tem... tá? Então, o que a gente vai ver aqui... O que a gente tem que ver dele? Ele vai ter um problema pra curar o dano do Kael'thas, um problema gravíssimo pra curar o dano do Kael'thas. O dano da Living Bomb, e se acertar o Flame Strike, o Uther não segura. Ele não tem mana, ele não foi feito pra segurar. Ok? E o dano do Maltael, se ele ultar o... não segura também. O Maltael tem que morrer, ok? Ele consegue segurar uma pessoa, ele é feito pra... ele é feito pra diminuir o dano geral pelo tempo rápido, pra dar o Divine Shield. No tempo do Divine Shield, todo mundo mata essa pessoa. E aí ele vai, se ele morrer, o que é melhor às vezes, ele vai curando algumas pessoas, certo? Beleza. Então a gente já vai ver que ele vai ter um problema com cura. Mas o time dele é um pouquinho mais tranquilo, tá? Que o time adversário. E ele tem que tomar cuidado porque, lembrando, praticamente 4 melees do time da esquerda. Ok? 4 melees. Tá, Djalma, seguinte, primeiro que você não é tão ruim healer quanto você imagina, ok? Realmente não é, fica tranquilo, só pelos começos do jogo que você tem perseguido as pessoas, já está muito bom, tá? A gente só vai ter duas coisas rapidinhas que a gente vai falar agora no começo e uma coisa que você deixou de fazer só porque não tá perto de você. O que acontece? Logo no começo do jogo você perseguiu, tá, você e o Alarak aqui em cima, não importa. E você ficava perseguindo ele pra curar, porque o nego é maluco, né? O que acontece? Sabe... tá, já sei. Vocês já foram em creche? Ou já foram em festa infantil? Já viu aquelas moça que fica... que tem que coordenar criança? Mas coordenar bebê, criança mesmo. Que ela grita e nenhuma criança ouve. Ela fala assim, André, sai da mesa. Moços, tira a panela da mão. Você sai daí. Não pula no abismo. Volta, sai de cima de... e você tem que ficar coordenando criança. Só que toda vez que você chega, uma vai embora. Sabe, isso é um healer. Na Hero League ou na Quick Match. Isso é o healer, tá? Você tem que... ei, moço.
tá? Então você tá cheio de cachorrinhos aqui pequenininhos, dentro de um cerquinho ou uns bodezinhos, sabe? Já sei, bode em cerco. E você tem que ficar... Ei, fugiu a ovelhinha, fugiu... É você. O que acontece? Você deixou de fazer isso, porque não tá perto de você. O seu time é isso no mapa inteiro. Você tá defendendo o golem, porque você falou, o golem tem 55. Só que o seu time já tá aqui embaixo faz tempo. No caso, esses dois caras aqui. E de novo, você tem que ser o radarzinho. Quem precisa de heal? Quem precisa de heal? Se você tivesse aqui embaixo, não importa se... O que vai acontecer com o Muradinho depois. Tá? Isso aqui, ó. Não importa. Se ele morrer ou não. Mesmo se ele tivesse morrido, não importa. Você tem que procurar o seu time pra salvar. Mesmo que você chegue atrasado no começo, você não tá ligado, ok? Você não tá ligado. Mesmo que você chegue atrasado no começo, com o tempo você vai pegando melhor. Porque em questão de mecânica, beleza, tá? E a outra coisa que eu quero falar rapidinho, não fique stunando no cooldown. O Uther não tem mana. Ele tem um problema com mana. Não, pá, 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 não precisa. O cara tá andando atrás de você, você... Não dá dano, tipo, quase. Ignora, tá? Só stuna quando tiver alguém com você, aí você stuna pra gerar alguma coisa, tá? Tá, aqui é uma outra coisa interessante que isso acontece bastante em pessoas que estão vindo de suporte, tá? E caem na mão do Uther. O seu W, tá? Vem comigo, rapidinho. Vamos ler esse talento aqui junto. Tá? Dando dano ou curando heróis 60 vezes. Ok? Acontece isso. Aí o passivo. Dando dano ou curando heróis com... Ok? Não importa se é português ou inglês. Holy Radiance. Ok? Radiance. Não importa. Entendeu? Dá mana e reduz o cooldown. Ok? Ou seja, acertou o herói. Beleza. Só que o que acontece? Tá vendo que esse moço aqui... Ele tá fudidinho. Olha o que você vai fazer. Você vai stunar, perfeito. E agora? Entra-se o seu DPS interior. E o seu DPS interior fala assim: usa skill nos creeps. Os creeps precisam morrer. E aí você ignora o cara e... Olha lá. Foco. Ó, o Holy Radiance. E o menino aqui. Tá? Super triste. Porque ele não recebeu magia. Certo? Aí depois você vai falar: ah, é verdade, tem que curar o menino. Curou o menino. Tá, só toma cuidado que você não acertou. Se não me engano, você não acertou ninguém ali. Nem que seja um cara. Solta. O seu talento diz que você recupera a mana. Ok? Então assim. Tente sempre acertar pelo menos um herói. Se você vai soltar nos creeps, não tem problema. O que que você faz? Você vem pra trás do cara e daqui... Vamos colocar em verde aqui, ó. Daqui você solta o Hadouken. Vi. Também vai pegar nos creeps, só que vai pegar no herói que tá aqui na frente. Tá? Não tem problema limpar a wave. Dá a volta e solta no cara e você solta o herói e no negócio. Recupera a mana... O seu amiguinho agradece, volta o cooldown e você limpa a wave. Você faz mais coisa sem o mínimo esforço, só dá a volta, certo? Tá, agora a gente vai ver um negócio que, de novo, eu acho que talvez tenha sido misclick ou você tava... se você é novo no suporte, isso pode acontecer, tá? O que vai acontecer? Vai ter o Pyroblast aqui e não vai sair nele, né? Tá mirando no menino aqui, no Alarak. E não vai nele. Dá nele. Eu acho que você soltou em outra pessoa sem querer. Porém, vamos falar positivo. Por que que você vai soltar nele? Primeiro, automaticamente você já ganha um ultimate por um ultimate. Você vai cancelar 100% do ultimate do cara. O que já é um sucesso. Porque o cara não soltou o Counter-Strike nisso. Ok? Primeiro. Segundo. Tem um cara nele. O Altaïl tá nele. Então, além de você pegar um ultimate inteiro, você vai curar o dano que a pessoa... Porque tá focado... Existe um rancor aqui visual.
O seu outro time tá meio fodido, a Vala tá fodida? Tá fodida, ela não tá bem. Bem ela não tá, tá com 50% de HP. E note que eu falei. Lembra que eu falei que o Uther não consegue? Como é que ele vai curar isso aqui, ó? É assim? Isso, ó, sente só. Olha o life das pessoas. Só se ficar todo mundo enfileirado e você constantemente soltar um negócio. Mas mesmo assim ele não foi feito pra isso. Então se você cancelasse o Alarak e curasse a Vala... Lembrando que o Uther, você tem que ser muito específico com quem... Assim, quem vai morrer? Você, você. Tem duas pessoas que vão morrer. Quem você prefere? Não, esse cara aqui. Entendeu? Tem que dar, você tem que ser, tem que ter preferência. Tá? E aí o que vai acontecer? Ele vai morrer e a Vala vai receber o Divine Shield depois. Lembrando que aí depois tá todo mundo junto. Tá? Mas, mesmo assim, o menino ali morre. A Vala vai soltar um negócio muito louco e morre o Maltael. Tá? No geral... Ok. Ok? Lembre-se ali, ó. De olho nos meninos, tá vendo? Ó, olha o menino ali atrás. Tá vendo o menino lá atrás? Ok? Só uma coisa. Isso. É isso que eu quero falar. Pera aí, mano. Isso que eu quero falar. Nessas horas, tá? Nas horas do teamfight ali, não tenha medo de... Se você tá sem mana ou você vai ficar sem mana, vai pra frente e começa a tretar. É melhor você morrer do que outros. Isso é uma coisa que você tem que entender. Não tô falando pra você se suicidar, pelo amor de Deus. O seu posicionamento foi bacana. Por quê? O seu time estava aqui e você estava tipo aqui. Você vê que todo mundo pegou Living Bomb. Você não. Você não pegou. Legal. Porém, quando acabou sua mana, vai pra cima dos caras. Pode ir pra cima. Por quê? Você vai batendo, curando atrás. Batendo, curando atrás. Batendo, curei o menininho. E você tá falando, mano, mira em mim, mira em mim. Morreu você, você fala, Vala, Alarak, Vala, Alarak, Vala, Alarak. Vai, Alarak, Alarak, Vala. É difícil falar, Vala, Vala, Alarak. É difícil, trava a língua. Tudo bem, você cura. E aí o que acontece? Você morre, mas você cura todo mundo. Sucesso. Nesse caso, sucesso. Não é tipo, todo mundo morreu. Pera aí que eu vou pra torre ali. Morri, gente. Ah, não. Ninguém tá aqui, não. Não é isso. Não é pra se suicidar, pelo amor de Deus. Mas você entendeu. Ó, vai ser basicamente o que você vai fazer aqui, ó. Vamos dar uma olhada nessa outra teamfight, tá? Ó lá. Você vai lá, o Greyman tá ali. E você vai falar assim, é nóis. Tá? Você deu um negócio não pra curar, você deu pra bater, mas ok. Tá? Mas completou a quest, legal. Vai lá, ó lá. Tá vendo que ele olha e fala assim, ei, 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 tem um healer aqui. E aí você tá lá, ó. Tretando. E você aguenta. E você tem... Aí, ó. E você aguenta. Tá vendo? Você chama a treta pra você. A gente só tem um pequeno problema. Tá? É o que vai vir depois. Note. Olha como você aguenta. Tá? Não precisava do Divine Shield. Porque você tinha o seu W. Você tinha o W e você tinha o Q. O Divine Shield agora não, tá? E tinha... Porque você soltou, deu duas, três voltas. Tinha o W. Calma. Mas tudo bem. Ok? Você tem mana. Aí você consegue se curar. Consegue curar os amiguinhos. Aí... Agora você aplica esse movimento que você tem de tô jogando safe. Então você fica longe só plá, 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 soltando cura, certo? É mais ou menos isso. Se fosse um teamfight 5x5 e você não tivesse mais nada, você tivesse soltado Divine Shield no seu amiguinho, não em você, no seu outro amigo que estivesse morrendo, mirado em você, aí depois você morreu, aí seria, morreu ali. Não foi um 5x5, seu time já estava ganhando, mas fora isso, sucesso. Então lembra que eu falei das crianças que elas saem correndo? Basicamente isso aqui. Você pensou, vou limpar esses scripts, ok? Depois de limpar esses scripts, a gente ataca com o Golem, porque o Golem já tomou um nabo. Então, vamos limpar isso aqui primeiro, tá lá. Só que as crianças não querem limpar. E daí ninguém quer limpar, o pessoal quer tretar. Nesse caso, ignora esses bichos. Mano, dói eu sei, dói o coração, mas você ignora esses bichos. E você vai onde as crianças estão. Porque olha o que vai acontecer com crianças que não tem orientação, tá? Tá certo 2x5? Não tá certo, mas as crianças... Não adianta que você fale, as crianças estão ali, tá? Olha lá, pegou três pessoas. Legal, mas não tem nada pra fazer. O Divine Shield seria aqui, ó. Prau, Divine Shield aqui, ó. Certo? Regaçou todo mundo tá se fudendo. E aí você chega depois que morre todo mundo e salva o ETC... É isso. Tá? Nesse caso... Tá, não faz isso. Tá, deixa, ignora. É, nesse caso, para de fazer o negócio e vai pra lá. Seu time tava certo? Não.
Porque 2 ou 3 x 5 não adianta, eles têm que esperar. Mas, de novo, a cabeça do mesmo. O DPS pensa assim: eu preciso matar, preciso matar, preciso matar, preciso matar. O tanque deveria precisar, eu preciso proteger, mas não, ele precisa, eu preciso matar, preciso matar. Então, nesses jogos mais confusos, que é 90% dos jogos, simplesmente corra atrás das pessoas salvando. Ah, mas corre! Corre! Ah, mas tem. Corre! Corre e ponto! Depois você pensa numa jogada. Não! Tá, aqui a gente vai ver basicamente um 4x4 ou 5x4, é uma treta. Só que o que acontece? Aqui vai ser outra coisa, aqui vai ser o pré-shield. Tá vendo aqui que a gente tem você colocou o negócio de morrer. Ou seja, no momento que você tem isso aqui, você vai fazer de tudo pra ganhar o teamfight. O que vai acontecer aqui? A Vala tomou a Living Bomb de outra pessoa, normal. As pessoas tomam um Q, né? É Living Bomb. Só que vai acontecer. Ela vai tomar um stun. E... Ople. Muito cedo. Por que muito cedo? Primeiro que você tinha heal. Segundo que você ainda tinha double heal. Que você tem o Benediction. Não esquece de usar, não. É, de novo. Você é novo no jogo. É novo, desculpa. Novo no healer. Pode ser que você não esteja tão à vontade. De novo. Mas... Tá? Muito rápido, muito, muito rápido. Segundo, você quer proteger a Vala primeiro com o seu heal, segundo com o seu corpo. Você fala assim, querido, bate na minha cara. Não, fala assim, sai. Ei, imagina que tem um cara socando na parede, você coloca a cara na parede. Você quer o seu corpo na frente dela, porque é um melee isso aqui. É um melee isso aqui, tá? E por quê? O menino ultou agora. Olha lá. E agora você tá fugindo. Treta! Você tem isso aqui, você vai voltar. Solta tudo que você tem que soltar. Benediction, heal, wave, tudo. Stuna, bate. Pra bater em você. E aí quando você morrer, você vai ter de novo. Ó, tá vendo? Você tá fazendo, você tá curando, só que você tá correndo. Bate, eu preciso que você bata, ó lá. Você tá correndo. Aqui que não rolava, tá vendo? Você tem que ir pra frente. Não tem problema você morrer. Você tá querendo não morrer... Simplesmente porque, tipo, é ruim. Eu sei que é ruim morrer. É sempre ruim morrer. Tá vendo? Ali você usou o Benediction. E... Note que você até agora... Não usou sua coisinha. Certo? Todo mundo tá morrendo. Tipo, todo mundo, assim. Quase todo mundo. Vai passar Living Bomb pra amiguinho. Não, passou. Você tá vendo que foi um 3x3? Confuso. Por quê? Você não se sacrificou pro seu time. Você tinha mana, tipo, beleza. Só que você poderia ter feito com a sua atitude de tipo, vamos, velho, eu curo, relaxa. Essa de chega, usa o Benediction, salva a Vala da Living Bomb. Ah, o Malta eu tô, espera um pouquinho. Agora o cara vai precisar. Ou, aqui ó, o Pyroblast é onde você praticamente quase vai usar o Divine Shield. Ou no foguinho. Não tem? Espera mais um pouquinho. O Muradin não dá, tipo, não é, não, calma. O Muradin tá com o Avatar, ele não destrói o cara. E eles chegaram agora no nível 20, tipo, né? No meio da batalha não estavam. Então use o fato de quando você morrer, cura e você pode reviver a seu favor. E lembrando que você tá com Spell Shield aqui. Então você, de todo o seu time, é você que deveria tancar certas magias aí. Porque você pode, você consegue. Certo? E aí use o fato de você morrer, cura seu time... E aí vai, uma troca favorável nas circunstâncias de vocês não foi boa. Porque vocês estavam level 20, eles estavam 19. Certo? Bem, eu vou... Não, tá certo. Agora acaba... Gente, o jogo vai acabar e assim... Então basicamente essas coisas. Tem horas que você realmente precisa você forçar a usar o trait do Uther. No fato, o fato de você não ter morrido é bom? É, contanto que se você tivesse ganhado o jogo. Algumas horas você poderia ter morrido pra salvar o teamfight, tá? O Divine Shield não é uma skill super, super fácil de usar, não fique... Não é tipo, pra usar o perfeito não é fácil, tá? Não, se até profissional erra, não é fácil. Então, fica ligado nesses Pyroblast, Divine Shield, essas coisas. E lembre-se que o seu trabalho é salvar o time. Não importa se tá no bot, no top, se você pode chegar lá... Não é muito, muito longe, ou não dá pra você fazer. Mapa de duas lanes, basicamente o mapa todo você pode salvar. Então corre atrás do time.
Limpar o wave só se for o necessário. Ali não era necessário. Ou o seu time tá super de boa. Mas mesmo assim, não é o caso. Por exemplo, começou o jogo, não tem ninguém na lane por 3 minutos, você fala, gente, não, pera, agora eu vou pra lá. Foi mal. Não dá. Ok? Aí não rola. Mas o golem, essas coisas não. E no teamfight, fica de olho quando ir pra frente, quando não ir. Certo? Sua mana tá acabando, o teamfight tá prolongando, vai pra frente, se mata e cura. O teamfight tá sendo rápido, tá tudo... Beleza. Pode ficar tranquilo, só usa a marretinha. Pulou alguém pra trás em cima da sua vala? E não. Pulou alguém na... E não. Certo? A sua marreta é tipo... Sai da vala. Sai da vala, entendeu? E fora isso, o cleanse é um talento difícil de ser usado, tá? Várias vezes você tá usando, tipo, Greymane e vai pular no cara, se você tá cleanse. Tipo. Mas eu não ligo muito pra isso, não. É um talento que demora bastante pra ser masterizado. Tem vezes que realmente nem é tão bom. Muita gente pega e não usa. Então é um talento delicado e rápido, ok? Não fique tão mal com isso, com o tempo você aprende. É só você ficar ligado no que você quer da cleanse. Começa assim, ah, o Muradinho pulou cleanse. Se o Muradinho não pulou, você não dá cleanse. Ah, o Diabo, cleanse. Agora, algo mais específico assim, não. Já é um pouco mais delicado, certo? Mas fora isso, muito bom, tá? O seu entendimento do jogo é bacana, só que você tem a mentalidade de quem quer matar bicho primeiro, tá? E aí você não tá salvando... Pensa assim, eu vou salvar os negros. A única coisa que eu vou fazer é deixar todo mundo com 100% de HP a todo tempo. Fez isso? Legal, agora vamos. Certo? Gente, então é isso. Não se esqueçam que agora, no final do vídeo, eu coloquei os horários da stream. É a tarde e a noite, ok? De novo, a gente comentou o torneio da BlizzCon lá. Pretende colocar alguns flashes aqui. Não só daquilo, mas de BlizzCon como um todo. Certo? E Alex traz essas coisas, a gente tá... Relaxa, vai ter... Ok? Então eu sou o Cadão, fico por aqui. Até a próxima e... Valeu!